Tell it goodbye. Tell it goodbye. Tell it goodbye. How we go. Também já. Quem é de minha bunda que levante a mão? Eu não. Você acabou de ver. Você viu? Já foi um vídeo seu pro YouTube mostrando a bunda. Tem mil? Mais de mil vezes que minha bunda. Da minha bunda. Não vou. Falei igual holandês, tô com sotaque. Quem? Meu Deus, que susto! Meu Deus, pai. Tá bom, chega. Pausa. Como que chama? Sou igual quem?